E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui é o Lucas e no vídeo de hoje então eu mostro a vocês como que está o desenvolvimento aí dos meus cactos que eu comprei lá no Cactário Horst. Hoje está completando um ano aí que eu fiz essa compra, então eu selecionei alguns aí que eu tenho aqui na coleção para estar tá mostrando para vocês o quanto que eles cresceram aí nesse período de um ano. Então espero aí que vocês gostem do vídeo, já deixem o seu joinha e puxa a vinheta comigo. Um ano atrás, então, eu tinha gravado esse vídeo aqui para vocês, mostrando os cactos que eu tinha comprado lá no Cactário Horst. E hoje, então, vamos comparar como que foi o crescimento de algumas espécies que eu mostrei nesse vídeo. A começar, então, por essa belezinha aqui, o Ferrocactus macrodiscos. E olha só como ele era bem pequenininho para o tamanho do vaso. Eu tinha replantado ele num pote 11. Agora reparem ele atualmente, como ele já preencheu grande parte do vaso. Então, aí, para um período de um ano, eu considero que ele teve um crescimento bom. Agora vamos ver como foi o desenvolvimento desse outro cacto, o Parodia Crisacantium. E olha que decepção, pessoal. Esse cacto não cresceu praticamente nada, ele está quase do mesmo tamanho. Então, agora vou ter a tarefa de descobrir o porquê desse cacto não estar se desenvolvendo. Por isso que acho importante a gente sempre estar tá fazendo os registros de nossas plantinhas. Pois muitas vezes isso ajuda a gente a descobrir se elas estão crescendo bem ou não. Seguindo aqui com o nosso vídeo, temos então essa Rebute, a Lila Sincoroban. Vamos ver então como ela está hoje. Em alguns cactos eu fiz essa edição de imagem e daí fica mais fácil a visualização. E olha só como dá para ver claramente como ele está mais gordinho agora depois de um ano aí de cultivo. Mas vamos para mais uma espécie agora do gênero mamilária. Essa daqui é uma mamilária maikiana. Essa daqui então eu replantei ela aqui no meu canteiro e dá para notar aí um desenvolvimento razoável. Interessante reparar também como a aréola do cacto deu uma boa diminuída, olha, como ela era bem plumosa e branquinha antes. E outra coisa bem bacana é o surgimento aí dessa primeira mudinha. Um outro cacto do gênero mamilaria que me surpreendeu, principalmente por sua beleza, é esse daqui, o mamilaria Elegans. Essa belezura aqui eu também replantei ele no meu canteiro e ele costuma dar muitas florzinhas, é muito show esse cacto e dá para ver nitidamente como ele tá bem mais cheinho. Prosseguindo então aqui com o nosso tour de Mammillarias. Temos esse outro cacto aqui que nos chama bastante atenção pelo fato de ele não ter espinhos, que é o Mamilária toluca. E esse eu nem preciso dizer nada, as imagens falam por si só. É impressionante o quanto esse cacto cresceu em um ano, inclusive já dando flores e sementes. Realmente muito gratificante. Bom, agora vamos ver aí alguns cactos colunares. Esses são bem legais de acompanhar o crescimento, como o desse Oreocereus hendrixinianus. Como eu disse a vocês, esses tipos de cactos é muito legal acompanhar o desenvolvimento. É realmente nítido o crescimento deles. Olha só como esse daqui ficou bem gordinho! E agora, esse cacto magricelinho, como será que ele está hoje? O Pilosocerius ocultifloros. E a verdade é que ele continua bem magrinho. A única coisa é que ele deu uma espichada boa, mas não deixa de ser aí um desenvolvimento bom para um período de um ano. E temos mais um cacto colunar, como deu para perceber eu gosto bastante desse tipo de cacto. Esse daqui é um Tricocereus spachianus. E olhando assim dá para perceber a diferença, deu uma boa mudada no visual esse cacto. Suas auréolas também parecem ter diminuído e ele deu uma encorpadinha boa. Agora esse daqui é um dos cactos colunares que eu sou fascinada, é um dos que eu acho mais lindos pessoal. Esse aqui é um Paxterius marginatos. E olha que gracinha que era esse bebê cacto, vocês não acham? E olha hoje como ele está bem diferente, deu uma mudada boa também no visual. O crescimento dele também foi maravilhoso, deu uma crescida muito boa. Bom, e agora para mudar um pouco, vamos deixar aí um pouco dos cactos colonares e vamos voltar aqui para o mamilária. Que tal vermos esse mamilária matuda e vamos ver se ele se desenvolveu bem? Bom, e como já era de se imaginar, como todo bom mamilária, o seu crescimento foi bem rápido. Olha aí como já deu uma diferença boa no tamanho. Um outro cacto mamilária que eu acho o máximo é esse daqui, o mamilária pilcaiensis. Veja é a hora do meu ficar bem grande e pendente sobre o canteiro. Mas pelo visto eu vou ter que esperar um bom tempo ainda, por enquanto ele só tem crescido para cima. Um aspecto legal que eu achei desse cacto é que ele não mudou nada, só o tamanho mesmo. Saindo um pouco aqui dos cactos mamilária, como será que está esse cacto paródia Leninhaus e forma albispina? Esse que pelo próprio nome já diz tem os espinhos bem branquinhos. Olha aí que bacana pessoal, esse é um cacto também que me surpreendeu, eu achei que por ele ser essa forma albispina ele ia ter um crescimento bem lento. Mas pelo contrário, ele deu uma desenvolvida boa e olha como ele está bem bonitinho. Esse daqui é outro cacto que eu acho muito lindo, o Mamillaria Parkinson. Eu acho muito massa esses espinhos dele. Olha aí que bacana o crescimento dele, dá para ver nitidamente como ele se desenvolveu. Ele é bem redondinho, então isso fica bem visível. Muito show esse cacto. Agora temos um cacto bem achatadinho, Notocactus apricus. E essa é mais uma espécie aí que apresentou um crescimento relativamente bom. O que eu acho mais bacana nesse gênero de cactos é esse topo mais afundado. É bem diferente. Bom, esse daqui não poderia ficar de fora da nossa lista. É um cacto muito lindo e me surpreendeu bastante: o Astrophytum ornatum. E esse é mais um exemplo de cacto que eu achei que teria um crescimento bem lento, mas fui surpreendido e teve um crescimento relativamente bom. Olhem aí que diferença. Puxando o gancho aqui dos astrofiton, olha aqui essa outra espécie, o astrofiton senile. Olha aí que bacana que está o desenvolvimento dele. Esse cacto era um cisco, pessoal, tanto é que ele foi plantado junto com outros dois cactos. Agora, logo logo, vou ter que passar para um vaso individual. Agora, se é para falar daquelas espécies que a gente sempre olha e parece que está sempre a mesma coisa, esse daqui é um desse tipo, o alobívia tiagiliana. Apesar disso, quando a gente coloca uma foto lado a lado, dá para perceber que ele deu uma leve crescida e ainda gerou uma pequena mudinha. Lembra do vaso que eu plantei três espécies de cactos porque eles eram muito miúdos? Esse daqui é outro exemplo, a Matucana Madisonorion. Olha o tamanhozinho disso, pessoal. E se formos comparar com hoje, olha aí que diferença! O cacto cresceu bastante, realmente incrível. Inclusive já me deu duas belas flores, sensacional! Um outro cacto que me chamou bastante atenção foi esse espinhudinho aqui, o Ramatocactus sete espinos. Olha só que bacana o crescimento dessa espécie, ele já está quase preenchendo todo o vaso. Logo, logo, esse será mais um para replantar. Esse daqui já até apareceu em outros vídeos, mas eu quero compartilhar novamente com vocês: o Corifanta elefantindens. Mais um belo exemplo de cacto aí que apresentou um crescimento relativamente rápido. Inclusive ele já floresceu, esse tempo atrás ele deu uma mudinha e agora está saindo mais outra mudinha. Mas é claro que estão bem pequenininhas. Agora temos esse Ferrocactus aqui, que quando eu adquiri ele, eu já plantei ele no pote 14, porque ele já era um pouco maiorzinho. Quando eu fiz a primeira classificação dele, eu tinha colocado outro nome, mas hoje eu acredito que ele seja um Ferrocactus Strix. Bom, mas independente disso, esse é mais um cacto que fica claro o seu desenvolvimento ao longo desse ano. Achei bem legal também a mudança de coloração da planta. Bom, esse daqui também não poderia ficar de fora da nossa lista, porque foi um dos que apresentou o maior crescimento durante esse período a mamilária silvática. Bom, a imagem fala tudo, pessoal. Chega a ser assombroso, tanto que esse cacto cresceu em um ano. Realmente fantástico e ainda cheio de florzinhas. Agora, representando esse gênero incrível, temos então o Giminocalício Keliano, esse que tem uma floração espetacular. No caso aqui desse cacto, eu já o consideraria de crescimento lento, dá para notar que ele não mudou muita coisa nesse um ano, mesmo assim é bacana de acompanhar. Um outro cacto que eu acho muito massa, principalmente a sua coloração, é esse Telocactus, que, inclusive, quando comprei, vem identificado como Telocactus Azul. Hoje acredito que se trate de um Telocactus rinconensis. O seu crescimento ficou bem razoável, mas esses espinhos são muito show. Bom, e o que falar então de um cacto cabeça de velho? Aqui vou citar o exemplo desse exposto a melanostele. Confesso que fiquei espantado ao comparar as fotos. Não lembrava que ele era tão pequeno há um ano atrás. Achava que ele apresentara um crescimento mais lento. Por fim, apresentou até um desenvolvimento bom. Um outro cacto que me deixou bem surpreso foi essa belezinha aqui, o a polilofa. O que eu achei mais legal nesse cacto é que ele cresceu tanto em altura quanto em diâmetro. Como dá para perceber, é um cacto que ficou bem cheinho. E o que dizer então desse cacto? O Equinofossulocactus albatos. Calma, pessoal, eu não tô xingando ninguém não, esse é o nome dele mesmo. Dá para ver que ele desenvolveu um pouquinho, inclusive cresceu uma suculenta logo atrás dele. Se repararem também, ele deu uma queimadinha no sol do lado esquerdo. Isso foi quando eu me mudei aqui para essa casa. E mais uma vez eu chamo a atenção para as auréolas desse cacto. Olha como elas eram maiores e bem juntinhas. E agora, com o crescimento, dá para ver que elas estão mais separadas e menores. E aqui mais um cacto de nome bem estranho: o Eliantocerius Poco. E esse cacto aqui também apresentou um crescimento bom. O que chama mesmo a atenção são os seus espinhos. Não são nada convidativos. Acho eles bem agressivos. Bom, e para finalizar então o nosso vídeo de hoje. Quero mostrar para vocês esse Cleistocactus Strause. Esse foi um dos colunares que apresentou maior crescimento. Chutando baixo aí no mínimo uns 20 centímetros. Nesse período de um ano. Mas e aí, gostaram? Deixe aí nos comentários. Se o vídeo tiver aí uma boa aprovação. Quem sabe eu não posso fazer outro do tipo, mostrando o crescimento das suculentas. Então, bora compartilhar esse vídeo aí com a galera. Se já aproveita, se inscreva no canal, ative o sininho e fique sempre por dentro dos novos vídeos. Eu vou me despedindo por aqui. Muito obrigado aí pela companhia de cada um de vocês e até a próxima! Valeu!